Agora que eu estou curioso é o seguinte, por exemplo, semana passada a gente fotografou, você ainda estava um pouquinho retido, etc. Isso, e tal, a dieta entrou mais forte essa semana. Muito mais. Quando você chegou aqui, você tirou a camiseta, eu notei uma diferença monstra. Muito essa bem. Diferença, você naturalmente entrou com o HIIT da Magno essa semana, tá? O HIIT é um fat burner, né? Ele deixou você nervoso, você ficou trincado, ajudou você a secar. É isso que eu queria saber com você, se esse suplemento especificamente tá, como é que ele está funcionando no seu corpo? O que você está achando? A princípio, todo final de dieta, nessa época, faltando duas semanas para uma semana da competição, eu basicamente fico, no popular dizendo, na merda. Ou seja, muito cansado, muito para baixo, diminuo o peso dos exercícios que eu faço. E quando eu usei o HIIT, entendeu? Ele me deu uma certa, assim, mais disposição para treinar, entendeu? Você conseguiu segurar o... Não, exatamente, não fiquei trêmulo. Não deu tremido nenhum. Muita gente diz assim, de repente acelera o coração, assim, não, acelera o metabolismo, mas comigo não fiquei trêmulo nem nada não. E me proporcionou uma secagem maior. Eu notei que eu não estou usando diurética, eu estou sentindo que está saindo uma retenção até líquida, uhum. Entendeu? Essa retenção saiu um pouco. Então, é aquilo que você falou, você viu uma diferença de semana passada, tá. É nítido. A gente vai mostrar aí pra galera, dá pra ver, dá pra comparar as fotos que nós fizemos sábado passado, são as fotos na praia, no arcoador, com o teu corpo agora. Agora, por exemplo, então você não ficou com tremelique, ficou tenso, ficou agressivo, você acha que... Não, mais intensidade no músculo, entendeu? Sim. Tipo uma coisa assim... mais tenso, músculo mais tenso. Uhum. Né? Tá. Então quer dizer, não deu irritabilidade? Não. A temperatura do corpo você sentiu? Subiu um pouco sim, porque transpirei um pouco, mesmo estando no ar condicionado, eu senti um certo calor. Não. Natural. Mas sem tremer? Não. Que é um efeito que geralmente o beta agonista dá? Tremer, não. Aquela acelerada no coração também não. Tá. Agora, normalmente, quem vai tomar o HIIT, você acha que o tempo de resposta desse suplemento é mais ou menos em quanto tempo que você já começa a ver que ele está entrando e você está dando resultado? Cara, uma semana já sente um e você senhor já vê, resultado. Já vê no espelho? Um senhor resultado. Oh, que legal. Uma semana. Dá uma levantada aqui, vou mostrar para a galera o que eu estou falando. Porque eu achei que... Mostra você mesmo que você... Cara, você vê que a pele, ela ficou mais fina, ó. É. Entendeu? Então eu tô pegando aqui, que aqui é uma parte mais crítica, ó. Uhum. Entendeu? Ficou mais esse fino. Esse corte aqui também... Exatamente. Não tava tanto. Não. Lá no arcoador então, não tava. Secou mais, eu senti que secou mais, eu tô mais fino. E vascularizou. Mais vascularizado. Minha costas também. Só. Faz um duplo bíceps para dar uma sentida aqui. Olha só os detalhes. Né? Tá. E você? Tudo bem. E você aparentemente, pô, tá, eu tô conversando contigo, tu tá tranquilo, pô. Agora, depois, exatamente, você treinou hoje. Exatamente. Mesmo quando eu não treino, tipo assim... Eu tenho que sair, né? Eu fui ao mercado com ela, fui ao almoço. Sim. Eu usei ele hoje. Ah, usou hoje? Usei ele hoje. Aí, você tá... Porque se eu tô em atividade, não tô parado, eu tô andando, eu tô agilizando, eu usei ele. Mesmo em casa sem treinar. Mas como eu tava na rua fazendo isso, fazendo aquilo, eu usei ele. Legal. Bom, só para dar um retorno, isso aqui é Eduardo Zoega, nosso garotão, entendeu? É o Magnum Kid, entendeu? Tá indo, embarcando amanhã para Pittsburgh, entendeu? Eu acho que os resultados vão ser surpreendentes, porque a gente não sabe o que vai encontrar lá, mas eu acho que vai ser uma coisa legal. O trabalho legal. Que foi feito pro Arnold Classic no início do ano, para esse trabalho agora que eu tô levando para Pittsburgh, bem melhor. Bem melhor. Bem melhor. É, e daí para frente vem outra história, profissional é outra coisa. É isso. Galera, vamos torcer pro Tatu. Força sempre, galera. Força sempre. Um abraço para todos.